até mais às vezes do que certos brasileiros. Se a gente não tomar cuidado, vão dar vindo a rasteira na gente aqui. Capoeira é pra homem, menino e mulher. Todo mundo pode. Com dedicação e força de vontade, dá para começar. Ginga, aú, meia lua, martelo, rasteira em pé. Quanto mais treino, mais graduado. Um show de acrobacias e floreios. É uma ginástica completa, trabalha todas as qualidades físicas. Flexibilidade, coordenação, equilíbrio, força, enfim, todas as qualidades que a capoeira desenvolve. Os resultados do trabalho físico, os olhos percebem facilmente. Mas as vantagens, segundo Muniz Sodré, professor de teoria da cultura da Universidade Federal do Rio de Janeiro, vão muito além. Isso é para você adestrar sua força, seu excesso de energia, para você ser harmônico com seu corpo. É para dar harmonia entre espírito e corpo. O objetivo é só isso. Inscrita no Comitê Olímpico Brasileiro, a capoeira e esporte ainda não sabe seu destino. Afinal, como conciliar criatividade e improvisação com regras rígidas? Talvez o som do berimbau e do atabaque contagie os homens que definem os esportes olímpicos. Talvez eles aprendam a lição da capoeira. Na vida se cai, se leva a rasteira. Quem nunca caiu não é capoeira. Quem nunca caiu.